cool. Pesando apenas 6,4 kg, a nova Cannondale Super 6 Evo de 2017 é das bicicletas mais leves do escalão World Tour. Está mais confortável e previsível do que a versão de 2016, fruto do seu sistema de integração que inclui o quadro, a forqueta, direção e pedaleiro. Testámos a versão com a nova transmissão eletrónica SRAM Red e TEP, sem cabos, que nos deixou fãs pelo seu funcionamento irrepreensível. Mas não faltam mais detalhes de qualidade nesta Cannondale, como o novo eixo pedaleiro BB30 com 73 mm de largura, as escoras sobredimensionadas assimétricas para maior rigidez e conforto, aliado ao espigão Save de 25.4 mm, para nós o mais confortável do mercado. As rodas em carbono de 35 mm, aliadas aos pneus Schwalbe de 25, ajudam a maximizar o conforto geral e a manter a barreira do peso num valor realmente muito baixo. Relativamente ao seu comportamento no terreno, as acelerações são explosivas devido ao baixo peso e rigidez de todo o conjunto, e é extremamente suave, mesmo em piso degradado. É uma verdadeira todo o terreno com genes de alta competição e o sonho de qualquer profissional. Não perca o teste pormenorizado na revista Ciclismo a Fundo de outubro-novembro. Música.